Oh, yeah, put the hat on. Put the hat on. It's great. Nossa, morri de vacilo. Morri de vacilo, mano. Esqueci de correr. Cara, esse cara tá parado. Tá levando tiro. Não corri. Ah, morri. Tá suave. Durando. Ih, cara. Vem. Quase morreu aí. Quase. Costa, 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 costa. Certo? Ah, levei. Levei. Quem? É. Falta pouco pra avançar, pô. Ah, esqueci que eu tinha aqui. Caralho, por aí, tá? Mata esse cachorro aí, mata esse cachorro, pelo amor de Deus. Foi. Ih, não conseguiu. Só ver o tanque. Vê você. Tá aqui, Cri. Tem que ficar na minha visão. Aqui, eu tô atrás de você.
Aqui, aqui. Tem direita, tem. Morri, pô. Ah, tem que morrer aqui. Putz. Nossa, eu achei que eu tinha colocado o papel já, porque não usava isso, tá vendo? Por isso não tá puxando muita vida. É. Eu tinha colocado o que eu fiz. Ah, que tô segurando muito esse tanque, cara. Pelo amor. Vamos deixar o. Tá suave. Por enquanto tá suave. Tem bastante gente aqui. Olha o Willow aqui, ó. Foi, foi. Costa, costa. Nossa, eu levei uma só. Morreu? Morri. 30 seconds remaining. Só um ataque só. Tô com ult agora. Não dá pra me usar ult. Se der tempo de chegar aí. 15 seconds remaining. The Abyss has blessed us. 10, 9, 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Não dá. É esse? Não dá, muita gente aqui. Ah, morri. Deixa já era então, essa parte. Nossa, dá dano, hein? Tá. Até que morreu. Ferrou lá embaixo. Pega a entrada do ponto lá. Me cura, me cura. Ah, não levou, mulher. Ah, me pegaram. De trás, costa, costa, costa. Me pegaram, me pegaram. Vai, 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 volta, volta. Enemy double kill. Ah, não. Me cura, me cura, me cura. Tem costa, tem costa. Meio. Já era. Perdemos. Não consegui usar o ult. Agora tem que ver. Na verdade, eu usou e perdi. Andar para outro lugar. Está sozinho. Nossa, não dá, velho. Na volta. Aqui. Sozinho. Nossa, não dá, velho. Morri. Essa foi no meio. Eu acabei entrando no meio sem querer. Bom.
consegue isso lá na frente ali, né? Isso. Atrás tem um monte. Curei 149, tá bom. Oh. Ai, o cara fez 33 quilos. Fez 21 aqui. É 33 quilos, cara. Pô, 150. Caramba, tá bom pra caramba. Tá. Curou pra caramba. Curei bastante tanque.